Vamos aí para essa batalha. Vou estrear meu Smilonemes em batalha. Smilonemes. Esse bicho aí. Porrada só, hein? Deixa eu usar, hein, cara? Tinha demorado, hein? Ô, sapinho, que morre! Sapinho!
Estones. Olha que safado esse girino. Torex. Girininho, eu gosto dele. Ele tá no 22. Girininho, tiver quem tem ele lá no 30. Aí é boa quanto morto, hein? Cuidando contra ataque. Pof, pof, pof. Já chega, já dá antecipação contra o Velociraptor. Distração. 7 minutos, misericórdia. Podia ter vindo aí com Bermude, que eu não sei o que, ter acabado logo o negócio. Mas tem que ter graça a luta, né? Não tem graça. Aê, Ludia. Assim que eu gosto, assim, vergonha. Tá aí, galerinha. Vamos curtir, comentar, compartilhar. Um abraço, fique com Deus. E entre na minha loja virtual, parceiromagalu.com.br/platanos.